livro de Hebreus, capítulo 11, versículo número 1, ele nos dá uma orientação, que a fé é a certeza de coisas que se esperam e a convicção de fatos que não se veem. Então a fé, quando eu tenho fé, eu passo a acreditar, ter certeza naquilo que Deus vai fazer. E alguém poderia me perguntar assim, pastor, como que eu faço para ter fé, essa fé para ter essa certeza desse jeito que as coisas vão acontecer? A palavra de Deus nos diz que a fé vem pelo ouvir e ouvir da palavra de Deus. E aí que a nossa fé começa a aparecer e começa a ter autoridade. Obrigado. Quando nós não ouvimos a palavra de Deus, automaticamente a gente não tem fé. Mas eu quero dizer que nesta noite você vai ser tomado de uma autoridade e um poder de Deus, porque a fé vai se vir sobre você, porque você está ouvindo a palavra de Deus, e essa palavra vai te dar autoridade para vencer os problemas que anteriormente você não conseguia vencer. Amém? Quem quer vencer aí, com a fé, que a palavra que vai ser liberada vai vencer todos os obstáculos. Amém? Amém? Amém. A fé é a certeza. E no versículo de número 6 de Hebreus 11, também diz que de fato, sem fé é impossível agradar a Deus. Irmãos, você já parou para pensar que algumas pessoas tentam agradar a Deus do seu jeito? E sendo que a palavra de Deus nessa noite está dizendo assim, olha, é impossível agradar a Deus se não tiver fé. Automaticamente, para ter fé, eu preciso ouvir a palavra de Deus. A palavra de Deus tem que estar constantemente comigo. Porque se não tiver fé, eu não vou agradar a Deus. Eu não agrado Deus somente quando eu coloco uma roupa recatada. Deus acha que isso já é um mover, é um fruto dele. Mas eu não vou agradar a Deus pelos meus méritos, eu não vou agradar a Deus pelo aquilo que eu faço, a não ser através da fé, pela transformação que a palavra faz na minha vida. A palavra de Deus nos diz que quando nós ouvimos a palavra de Deus, a nossa vida se torna limpa. Quer dizer que quando eu não ouço a palavra de Deus, a minha vida se torna uma vida suja. Se eu sou limpo pela palavra, e se eu não ouço a palavra, primeiro que eu estou sujo, segundo que eu não tenho fé, e se eu não tenho fé, eu não agrado a Deus. É uma coisa muito séria isso. Deus não se impressiona com o meu tom de voz. Deus não se impressiona com a minha retórica, que quando eu vou levantar minha voz, eu afasto o microfone porque eu sei usar o microfone. Não. Ele não se impressiona com isso. Ele não se impressiona com aquilo que eu sei fazer. Porque tudo que tenho e tudo que sou foi Ele quem me deu. Agora eu preciso ouvir a palavra. Agora ir ouvir a palavra já passa a fazer parte de uma escolha. Que está em Deuteronômio capítulo 30, versículo 19. Que Deus coloca diante de nós o bem e o mal, a bênção e a maldição. E eu tenho que fazer escolhas. E muitas vezes nós escolhemos a maldição não porque decidimos escolher, mas porque a nossa boca às vezes fala aquilo que não edifica, que não fortalece. A palavra de Deus diz que não pode jorrar da nossa boca dois tipos de água. Aí eu pergunto para você, que tipo de água tem jorrado de nossas bocas? Que tipo de coisas tem saído de nossa boca? Porque aquilo que sai identifica a fonte. A própria palavra de Deus diz assim, olha, pelo fruto se conhece a árvore. Eu não devo julgar a árvore, mas o fruto faz com que identificar. Se você chega num pé de limão, pega um limão, pé do que é aquilo? Limão. Se você chega num pé de goiaba, pega uma goiaba, pé de que é aquilo? Goiaba. Manga, manga. Se sair um palavrão da minha boca, que árvore que é a minha? Se eu vivo um murmurador, que árvore que é a minha? Se eu sou um fofoqueiro, que árvore que é a minha? Se eu sou um linguarudo, que árvore que é a minha? Eu preciso me libertar disso. E nesta noite Deus está dando uma direção, porque às vezes eu não consigo vencer os obstáculos da minha vida, não consigo tirar os montes, as muralhas diante de mim, porque a fé remove montanhas. E quando eu não tenho fé, é como se fosse uma formiguinha que caiu uma folha, que aquela folha que ela até carrega nas costas dela, mas quando caiu diante dela, por falta de fé, ela não consegue nem passar por cima daquela folha, ela se perde.
tropeça num grãozinho de areia. Por quê? Porque está focado em outras coisas. Deus habita dentro de nós através do seu Espírito Santo. Onde Deus habita? Dentro de nós. Deus Pai, Deus Filho e Deus Espírito Santo. Deus e Espírito Santo habita dentro de nós. Mas se Ele habita dentro de nós, por que que não acontecem as coisas que aconteciam? Por que que eu não tenho fé? Porque esse Senhor que habita dentro de nós através do Espírito Santo, Ele precisa ser alimentado. E às vezes não é alimentado. Fica sem comer, fica sem beber, fica sem respirar, fica sem tomar banho. Ninguém aguenta. A palavra de Deus nos ensina que para agradar a Deus, não é do meu jeito, é do jeito dele. E Deus não opera na dúvida. Com Deus é sim, sim. E não, não. Mateus 5,37 fala sobre isso. Comigo e com você deve ser sim, sim ou não, não. Eu sou cristão, pequenos cristos. Aonde eu sou pequenos cristos? Só quando eu estou na igreja eu sou um pequeno Cristo? Só quando eu estou na igreja que eu sou cristão? Não, eu sou cristão em todos os lugares. Porque aqui sentado, calado, quietinho, todo mundo passa por cristão. Até se entrar qualquer pessoa que nem sabe quem é Deus, sentar aqui e falar assim, você vai até ela e vai falar o que para ela? Quando, independente de qualquer pessoa que entra na igreja, o que que você vai desejar para ela? A paz do Senhor. Por que que a gente faz isso? Porque nós identificamos que aquela pessoa, supostamente, a gente não sabe, mas identifica como se fosse um cristão. Mas aonde é que aparece verdadeiramente quem é o cristão? No momento do fogo, no momento do problema. A palavra de Deus nos diz, se não me falha a memória, Deuteronômio capítulo 8, versículo 2, que Deus levou o povo para o deserto e passaram por tudo aquilo só para ver como que era o coração do homem, se de fato eles guardavam a palavra de Deus. Irmãos, nós somos felizes, realizados quando as coisas estão bem. Mas a gente continua feliz e deve continuar feliz quando as coisas estão ruins. Porque Deus, se Ele fizer, Ele é Deus. Se Ele não fizer, Ele é Deus. Nós recebemos quando criança muito não dos nossos pais. Por que que ele disse não? Hoje eu sei, porque eu digo não para os meus filhos. Eu digo não para algumas coisas. Eu digo não para mim mesmo. Tem coisas que eu quero fazer, mas não posso. Tudo me é lícito, mas nem tudo me convém. Tem coisas que eu não posso fazer. Por isso, nesta noite, eu estou liberando uma palavra que você é mais do que vencedor, porque a fé do Senhor, através da palavra dele, está na tua vida. Amém? Jesus disse em Mateus 5,37, seja porém o teu falar sim, sim, não, não. E nós devemos pensar um pouco nisso. Muitos de nós, às vezes, diante de uma situação que deveria falar não, fala sim. Quer ser meu fiador? Aí na cabeça está falando para você, não, não, não. Aí você fica com dó, põe um chamegão lá, reconhece em cartório, a sua casa é a garantia do problema. Você sabia que o fiador, se ele tiver uma casa só, e o dono do que pediu ele com o fiador, se a dono não pagar, a casa daquele que tem uma casa só, que foi fiador, tem que vender, a casa dele vai a leilão. E se aquele que alugou tiver um carro, tiver outros bens, não é leiloado, mas sim aquele que garantiu o pagamento sendo fiador. Olha como é sério. Você endossar alguma coisa, você assinar alguma coisa, você colocar a tua assinatura, ou você dizer amém em cima de uma coisa que você não concorda. Galardoador, ele diz assim, de fato sem fé é impossível agradar a Deus, porquanto é necessário que aquele que se aproxima de Deus creia que ele exista. E que se torna galardoador dos que os buscam. O que é galardoador? É alguém que vai lhe presentear com presente, vai te dar presente, vai te dar um bônus, vai te dar uma gratificação. Deus é aquele que quando a gente reconhece que ele existe, ele nos presenteia. Galardoador é aquele que dá presente. Deus não age como homem. Às vezes nós fazemos planos diários. Bom, amanhã eu vou levantar amanhã cedo, você faz o seu cronograma do dia.
Mas quando chega diante de Deus, a gente não pode falar: Deus, olha, o Senhor vai agir assim, depois o Senhor vai fazer isso. Nós não temos essa autoridade diante de Deus. E eu estou falando isso para você porque muitos de nós, às vezes, fazemos planos de homens, e quando Deus vai agir, Ele não age do jeito do homem, e a pessoa fica frustrada, a pessoa pensa em desistir do caminhar com Deus, pensa em ir embora. Deus age do jeito dEle. Se você olhar na palavra de Deus, os grandes milagres e livramentos aconteceram em momentos de vale, momentos de dificuldade, momentos que a pessoa estava lá embaixo, lá que aconteceu o milagre. Sabe, eu gosto muito disso. Sadraque, Misaque e Abidinego, só foi queimado dele aquilo que não era dele. As cordas que o aprisionavam. Daniel foi colocado na cova dos leões. Os leões não fizeram nada com eles. Deus agiu no problema. Então não fique desesperado quando o problema chegou. Porque baseado na palavra de Deus, se o problema chegou, a tua vitória, a tua bênção também chegou. A gente fica dizendo, e agora, e agora, e agora nada. É agora que eu não consigo fazer nada, é hora de Deus agir. Quando eu não consigo fazer mais nada, é Deus que começa a trabalhar. Porque enquanto eu tiver condições de fazer, eu vou ter que fazer. Se eu tiver que andar até ali, e eu posso andar até ali, eu tenho que ir até ali. Dali para lá eu não posso mais. Por quê? Porque é um precipício, alguma coisa. Deus então vai fazer a parte dele agora. Pedro olhou para Jesus depois de falar assim, é um fantasma. E falou para ele assim, ó, Pedro, vem sobre as águas. Irmão, andar por sobre a água. Tenta fazer isso numa piscina, vê se você consegue. Mas Pedro andou, por quê? Porque quem convidou, quem chamou ele, foi Deus. Eu quero dizer nessa noite, você não está aqui por um acaso. Você está aqui porque Deus te chamou. E se Deus te chamou, Ele vai fazer com que você ande por cima dos chamados problemas que vieram e estão diante de você. Eu creio nisso. A palavra de Deus continua dizendo ainda, nos ensinando através de sua palavra, e eu mencionei isso outro dia. Se quem já ouviu aquilo que o pai e a mãe, às vezes coloca o filho, né? Coloca o filho no lugar mais alto e depois fala assim, filho, pula que o papai pega. O que a criança faz quando o pai fala isso? Pula ou não pula? Pula. Por que ele pula? Porque ele sabe que o amor que está ali diante dele, que é o pai, vai socorrê-lo, não vai deixar ele cair. E Deus está falando para nós aqui, olha, acredite, eu estou contigo. Você não está sozinho, você comerá e terá o melhor dessa terra. E às vezes ficamos com dúvida. Deus está falando, pula. Confia, tenha fé, acredite na palavra que você está ouvindo, acredita, vai, se lança, as coisas vão acontecer. Deus fala dessa maneira, Deus age dessa maneira. A criança pula porque ela entende que quem está diante dela é alguém que ama. Quando a palavra de Deus te orienta em alguma coisa, confie na palavra que você está ouvindo. Se lance, vá em frente, o Senhor é contigo. Eu quero passar para o texto agora, que aqui só foi a introdução. Eu vou entrar no texto agora de um homem que foi colocado numa situação terrível, difícil, que ele mesmo não conseguia fazer nada. Eu quero falar com você o que está escrito no livro de Ezequiel, capítulo 37. Eu acho que está aqui já. Vai chegar aí. Ezequiel 37, versículo 1. Não chegou? Veio sobre mim a mão do Senhor, Ezequiel falando. Ele me levou pelo Espírito do Senhor e me deixou no meio de um vale que estava cheio de ossos secos. Irmãos, eu comecei a parar aqui e pensei um pouquinho. Quem foi que levou Ezequiel nesse vale? O Espírito Santo. Quem foi que levou Jesus para ser tentado no deserto? O Espírito Santo. Essas duas situações, Deus o levou eles até esse problema grande de enfrentar o diabo, ou de enfrentar um problema enorme, para que Deus queria ridicularizar, que Deus queria fazer com que eles sofressem, que eles fossem humilhados. Não. Da mesma forma, eu e você, quando somos colocados diante do problema, não é para que nós sejamos humilhados, mas é para que o nome do Senhor seja exaltado e conhecido. Deus nos ensina assim, o Espírito deixou,
Jesus também foi deixado, foi levado. Quando fala de vale, é onde os rios estão nos vales. Você não vê rio na montanha, é difícil. Tem um em Campo do Jordão, tem um lá em cima, lá um rio, é difícil. Mas tem rio lá na montanha, lá em cima. Mas a grande maioria, ou se não 99%, são nos vales. É por onde os rios passam. É por isso que está no Salmo 1, que somos com raízes que vai até o ribeiro de águas, que dá o seu fruto na estação certa e as suas folhas não caem. É nesse momento, é nessa hora de vale, é nessa hora que o Senhor nos sustenta. E o interessante disso, que a palavra quando fala de vale, nos faz lembrar de Salmo 23, versículo 4. Que mesmo que eu ande pelo vale da sombra da morte, não temerei mal nenhum, porque o Senhor está comigo. O Senhor está com a gente todo o tempo. Estava dentro da fornalha, estava dentro da cova, estava por sobre a água, estava andando no meio do quando o mar se abriu, estava no deserto. Deus nunca estava no jardim do Éden, estava de frente a Caim quando ele matou o irmão, assassinou o irmão. Deus está em todo o tempo com a gente. Sabe o que acontece? É que às vezes nós olhamos para a circunstância e fazemos que nem Pedro. É um fantasma. Não é possível acontecer. Tudo é possível para aquele que crê. Ossos, quando fala de ossos, é lugar de morte. Eu fui coveiro, meu irmão. Eu sei do que eu estou falando. Você olha lá dentro, só tem pó, pedaços de ossos. Cabelo. Ossos significa, lembra a morte, lugar sem vida, um cemitério. E às vezes nós nos encontramos assim, e Deus me mostra que alguém pode estar caminhando para esse lugar de cemitério, pessoas que estão morrendo espiritualmente. Tantas coisas têm ouvido, tantas coisas, e aquilo, em vez de ser brecado, ouviu no ouvido, mas não brecou no meio do caminho, deixou isso chegar no coração. E pessoas aqui dentro que estão mortas espiritualmente, não porque o Espírito Santo não está presente, mas porque escolheram ouvir outra palavra, a não ser a palavra de Deus. A pessoa morre. Não, as pessoas que não conseguem se... Tem um ditado popular que é prático isso. Diga com quem tu andas, eu direi quem tu. Nós, às vezes, a nossa companhia, em vez de nos levar para cima, nos afunda. Irmãos, eu tenho um princípio que se eu tiver alguma coisa que me levanta a minha moral, que levanta a minha autoestima, que, sabe, que traz benefícios para outra pessoa, eu paro para ouvir. Se alguma coisa não me leva para perto de Deus, se não me leva para perto de Deus, está me levando para perto de outra coisa, e eu já não quero. A minha esposa é testemunha disso. Muitas vezes estava assistindo programa de televisão, pregações de pastor conhecidos no Brasil, falou uma palavra, tomou uma direção torta, eu fui lá e mudei o canal. Por quê? Porque aquilo que não edifica, mata, destrói. O que não constrói, destrói. E muitas vezes nós temos dado ouvido para coisas que nos destroem. E depois diz, ah, o Senhor não me ouve. É claro que não, você não dá ouvido para Ele. Não é que Ele não te ouve, você não ouviu. Irmãos, sabe por que nós ouvimos a palavra todos os cultos? Porque isso faz primeiro que a gente venha ter fé. Quando a gente tem fé por ouvir a palavra de Deus, a gente cria autoridade, a gente repreende montes. Monte, sai daqui para lá. O monte sai. Um monte de problema, um monte de situação, ele muda de lugar. E depois, com a fé, agrada a Deus. O dia que tocar a trombeta, que o Senhor Jesus virá nos buscar, alguns vão falar assim, ah, deve ser um trem. Trem? Você foi atropelado pelo capeta, porque você não entendeu a trombeta de Deus. E eu faço uma pergunta, né? Já fiz várias vezes, não vou repetir, mas eu perguntei outro dia na igreja, quem gostaria de ver o povo de Deus indo para o céu? Várias pessoas falaram assim, eu gostaria, levantando a mão, eu gostaria de ver o povo de Deus indo para o céu. Irmão, se eu estou vendo o povo de Deus indo para o céu, onde eu estou? Eu fiquei. Irmãos, nós temos que estar atentos. O Senhor não vai vir no abrir e fechar de olhos, não vai dar tempo de nada. Aí eu vou me converter, não vai, já era. É como um raio, tá. Acabou, você viu o clarão, o barulho que você ouve depois, o raio já foi.
As coisas já aconteceram. O versículo número 2 diz assim: e me fez andar ao redor deles, eram muito numerosos, na superfície do vale, que estavam sequíssimo. O fato de ter feito Ezequiel andar ao redor do vale, fez com que ele identificasse a dimensão, identificasse qual é o problema, olhado por todos os lados. Então, Ezequiel foi colocado ali no Vale de Ossos Secos. Além de ser colocado no Vale de Ossos Secos, ele deu uma volta, ele olhou toda a dimensão, ele olhou todos os ossos. O que que Deus nos ensina? O que que Deus ministrou no meu coração? Que muitos de nós não conhecemos o problema que tem. Quer ver uma coisa? A pessoa levanta de manhã, está triste, você pergunta para ela assim: o que que você tem que você está triste? Não sei. Ela não sabe nem por que está triste, não tem dimensão. Vai identificar o problema. Aqui Ezequiel falou assim: olha, ele deu uma volta. Vai identificar. Às vezes você está triste por uma coisa que não era para estar triste. Por que você está assim hoje? Eu não sei. Eu levantei com o pé esquerdo. Põe dois sapatos no pé direito, então. Não tem isso. Às vezes a gente fica triste e não sabe por quê. Como que vai resolver o problema de uma pessoa que ela não sabe o que ela tem? Que remédio você daria para ela? Tem coisas na nossa vida que nós precisamos identificar. Qual é o meu problema? Por que que as coisas não estão dando certo para mim? Eu vou olhar por todos os lados. Vou pegar o problema. Como está a minha vida com Deus? Eu não estou lendo a Bíblia. Quer ver o primeiro problema do crente? Primeiro, começa aí. Não lê a Bíblia. Se não lê a Bíblia, não tem fé. Se não tem fé, não fala com Deus, não ora. Se não lê a Bíblia, não tem fé, não fala com Deus, não ora, não jejua. Será que eu estou falando com alguém aqui? Será que tem alguém aqui? Nessa condição? Ai, onde será que eu pus a minha Bíblia que eu estou indo para a igreja agora? E durante o dia? Irmão, eu vou falar um negócio de verdade para você. Eu cansei de mandar Bíblia para o assentamento, lá para a igreja do assentamento, família cristã. Sabe por quê? Porque a Bíblia ficava 15 dias aí. A pessoa não notou em 15 dias, eu mando a Bíblia embora. Você acha que a pessoa tem coragem de falar para mim: vocês não viram uma Bíblia? Eu falei: quanto tempo você deixou aqui, irmão ou irmã? Então você não precisa da Bíblia. Você não lê, você não usa, então eu vou mandar para alguém que usa. Ah, pastor, você está errado. Errado? Eu estou errado, sim. A pessoa de ler a Bíblia que está certa. De notar a falta do livro. Irmãos, uma vez, uma historinha, só para ilustrar para você. O pastor foi almoçar na casa de um irmão da igreja. E o que que ele pegou? Ele pegou, abriu a Bíblia assim, da pessoa da casa. Colocou o garfo dentro da Bíblia da pessoa da casa e deixou lá fechada. No outro final de semana, 15 dias depois, a dona da casa, toda delicada, chegou para o pastor e falou assim: pastor, por um acaso, o senhor não levou o meu garfo embora? Ela falou assim: garfo? É, notei a falta de um garfo lá e eu resolvi perguntar para o senhor até me perdoa. Ele falou assim: não, irmã, está dentro da Bíblia da irmã. Está lá dentro da Bíblia. Quer ver uma coisa, irmãos? Faça uma análise, você, não aqui, que você pode até sujar o chão, mas se é que você trouxe Bíblia também, né? Porque tem gente que vem na igreja e não traz Bíblia. Né? Se o pastor estiver falando uma besteira, ela fala: amém, glória a Deus, vai engolir, vai comer gato por lebre, né? Mas você pega a sua Bíblia na sua casa, faz assim com ela, vê se cai picotinho. Se cai picotinho, você precisa ler mais a Bíblia. Faz assim, se a folha estiver grudada, lê mais a Bíblia que ela vai desgrudar. Eu já peguei Bíblia emprestada de pessoas aqui na igreja que estava com as folhas grudadas. Picotinho? Tem lá cheio. Irmãos, tenham cuidado, pelo menos tira o picotinho, sai picotinho. Em nome de Jesus, sai picotinho. Tira o picotinho fora. O problema nosso não é problema difícil, não. É começar a ler a Bíblia. Se eu pedir para abrir a Bíblia aqui no livro de 2 Tobias, tem gente que vai procurar. Talvez alguém tenha uma Bíblia católica aqui que vai encontrar, mas na grande maioria das vezes, não. Abra em 2 Macabeus, tem gente que vai procurar Macabeus. Salmo 151, só tem esse 150, a pessoa vai procurar. Outro dia eu perguntei aqui: quem foi que leu? Já leu? Quem já leu o Salmo 160? O irmão lá atrás, amém. Amém nada, irmão, você é mentiroso. Irmão, nós sabemos tudo da televisão. Quem ganhou, quem não ganhou, Big Brother. O final da novela, então, essa vale a pena ver de novo, né? Mas quando se trata das coisas de Deus que nos promete salvação, vida eterna, nós somos relaxados.
Ezequiel, ele foi lá e deu volta, ele foi identificar o problema. Muitas vezes a gente tem problema, mas não sabe quando resolver. Sabe por quê? Não é porque o problema não tem solução, mas porque a gente não analisou. A gente olha para o problema, ai! Não, o problema, vamos dar uma olhada. O carro parou na rua, vamos dar uma olhada. Vai lá, abre, antes de sair desesperado gritando todo mundo, abre o capô, vai olhar, vê se tem alguma coisa que está solto lá. Coloca no lugar. Uma vez eu estava com uma motoquinha, eu pedalando a moto, falei, caramba, essa moto não pega. Fui lá, um amigo meu tinha feito uma sacanagem, tinha tirado o cachimbo da vela. Como que ia pegar? E eu vi que o negócio não estava ali, eu falei, ah. Coloquei no lugar, fui embora. Mas na verdade nós ficamos desesperados com o problema e nós não encontramos solução, porque o desespero impede essa visão. Ao andar ao redor dos ossos, identificou a dimensão, o tamanho do problema. Quando ele identificou, andou em volta, ele entendeu que aquele problema era um problema grande, era um numeroso, era um problema de grande proporção. Ele identificou isso também. E quando falou que estava sequíssimos, não tinha vida nenhuma, estava morto, estava sem solução humana. A partir daí, Deus voltou a conversar com ele no versículo 3. Então, me perguntou, filho do homem, acaso poderão reviver esses ossos? Ele já tinha andado em volta dos ossos, ele sabia que era numeroso, e ele sabia que era sequíssimo. Talvez ele tinha pego na mão, analisou o problema. Analisou o problema que você está vivendo. Que todos nós temos um problema para resolver. Você já parou para analisar esse problema? Já parou para pegar assim, deixa eu aqui, fazer uma anotação aqui, deixa eu observar, o que aconteceu primeiro? Vai escrevendo. A pessoa que faz investigação, ela anota tudo, ela coloca na ordem dos fatos. E quando ela olha para o cenário, ela pode prender o bandido só de olhar por aquilo que ela colheu de informação. Então, se nós colhermos informação dos problemas que nós estamos vivendo, de repente nós encontramos a solução rapidamente. Quer ver uma forma que você não vai encontrar a solução para o problema? É quando você tem um problema e você conta para outra pessoa que não vai orar por você, só vai fofocar. É linguarudo, fofoqueiro. E alguém que você conta para ele, ele chega para o terceiro e vai falar assim, olha, eu preciso contar um negócio para você, mas não é fofoca não, é para nós orar. Orar nada, é fofoqueiro. Nós temos que tomar cuidado com isso. Andar ao redor, identificar o problema. E quando você vê que não tem mais problema, Deus vai chegar para você e vai falar assim, ó, você acha que isso tem solução? Foi o que Deus perguntou para ele no versículo 3. Então me perguntou, filho do homem, acaso poderão reviver esses ossos? Deus perguntando para Ezequiel. Por que que Deus fez essa pergunta no versículo 3 e não fez no versículo 1? Porque o versículo 2 ele tinha que reconhecer o problema. Quando eu reconheci o problema, Ezequiel reconheceu o problema, eu falou, olha, esse problema que está aí, só o Senhor sabe, só o Senhor pode, é contigo, eu já andei, não tenho condições de fazer vida. E o interessante disso, que Deus pergunta para ele, pode ser resolvido esse problema? Se essa pergunta diante de um vale dos ossos secos desse, fosse feito para mim ou para você, qual seria a sua resposta? O que você responderia para Deus se você olhasse para essa dimensão? Você que não tem medo de caveira, né? Porque aquele que tem medo de caveira não ia falar, vale dos ossos secos, Deus não ia nem levar ele lá. Falou uma caveira, já sai correndo. Né? Às vezes ele corre para lá e fala, a caveira, está lá na frente. Ele correu para o lado da caveira, nem perguntou para onde estava. Não identificou o problema. Eu e você, o que faríamos diante de um problema? De ossos secos. Ah, eu ia ter a mesma atitude de Ezequiel. Nós precisamos ter essa mesma atitude quando nós temos um problema. O que fazer? Por que que esse problema aconteceu? Essa história está sendo narrada. Ezequiel foi levado em espírito nesse lugar por Deus, porque aquilo que ele estava vendo era Israel, eram as pessoas que estavam seca, esturricada, estava morta, estava sem vida. É isso que Deus está falando para Ezequiel. Ezequiel, está vendo todos esses ossos? Esses ossos são Israel. É um povo que está assim. Mas se Deus estava mostrando ele em visão, na verdade não eram os ossos que estavam secos, eram as pessoas que estavam vivas, que estavam sem vida espiritual. A pergunta vem, você tem vida espiritual? Você tem lido a Bíblia? Quantas vezes por ano você já leu um versículo? Quantas vezes por semana você lê?
Irmãos, como que eu posso me chamar de crente, me chamar de amigo de Deus, se eu não conheço Deus e não leio a história dele? Muitos já leram o livro de Harry Potter, desse tamanho, que não vale nada, é tudo bruxaria, mas leu. Mas quando fala da Bíblia, 66 livros, 1189 versículos. Se você dividir isso por 30 dias, você vai ver quantos meses você demora para ler a Bíblia, dividido por 30, um por dia. Irmãos, nós temos capricho de fazer tantas coisas, mas nos preocupamos com as coisas de Deus. Quando Deus estava falando para Ezequiel, está vendo esses ossos? É o meu povo. Será que esse povo que Ezequiel está falando, que está seco, esturricado, sem vida, será que pode ser algum de nós? É algo de a gente parar para pensar. Poderão reviver? Ezequiel respondeu, tu sabe, o Senhor é Deus, o Senhor tem poder para isso. O Senhor sabe. O versículo número 4 diz assim, disse-me ele, Deus falando para Ezequiel, profetiza. O que é profetizar? É liberar palavra. Em nome de Jesus vai acontecer um milagre aqui. Essa pessoa que estava doente, ela vai ser curada em nome de Jesus. Isso é profecia. Isso é declaração, é lançamento de palavra. Nós, diante de um problema, o que falamos? Ai, que meleca! De novo essa droga! Aí começa a sair um monte de palavra que não é profecia. Isso não dá certo. Profetizou. O que vai acontecer com aquilo que não dava certo? Você falou que não vai dar certo. O que você acha que vai acontecer agora? Não vai dar certo. Nós temos que mudar o nosso vocabulário, a nossa forma de falar. Oh, meu Deus! Em nome de Jesus, quando eu ia corrigir meus filhos, né? Um deles está aí, está por aí agora. Eu colocava ele e falava assim, vai lá no quarto, pega o chinelo. No quarto pegava o chinelo, segurava o chinelo. Falava para ele, você sabe por que você vai levar essa chinelada? Explicava o porquê. Você vai levar a chinelada por causa disso, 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 disso. Lá! Não sou massagista. Ficava escrito assim, Rider. Se era Nike, ficava aquele... Tem que saber por que está acontecendo. E muitas vezes nós sabemos por que as coisas estão erradas na nossa vida. Muitas das vezes, a grande maioria das vezes, é porque é linguarudo. Se torna fofoqueiro. Absorve tudo, é um braço gordo, pega todos os problemas. O que nós temos que fazer? Profetizar, em nome de Jesus está diferente. Isso não, meu filho é uma bênção, minha filha é uma bênção, eu não sei o que é uma bênção. Ah, e se não acontecer? Tá, não foi por causa de você. Você se colocou no lugar. Ah, pastor, mas tem garantias na Bíblia que pessoas que foram servas de Deus e as coisas não aconteceram daquilo que ele falou? Tem, leia Jeremias, Lamentações. Ele profetizou para Israel todinho, o povo não respeitou ele. Prendia nele, batia nele, humilhava ele, humilhava o servo de Deus. Não tiraram a vida dele. Quando chegou os inimigos, falou assim, olha, nesse cara, esse homem, não toca, ele é um homem de Deus. Falou para ele, Jeremias, se você quiser ir com a gente para a Babilônia, está liberado. Se você quiser ficar aqui, está liberado. Se você quiser ir para o Egito, está liberado. Não importa. Eu e você precisamos fazer a nossa parte. Se Deus não fizer, é Deus. Se ele fizer, ele é Deus. Se ele não fizer, ele é Deus. E Deus honrou Jeremias, ninguém ouviu ele. Deus honrou, não importa o que está acontecendo. Deus fala através de sua palavra. Eu estou lendo a palavra de Deus, estou lá no escritório, no meu quartinho de oração. Estou lá falando com Deus, assistindo pregação, fazendo um monte de coisa lá. E Deus vai falando comigo, eu vou anotando, tem um caderninho do lado. Igual está sendo feito ali pela Fernanda. Vai anotando o que Deus fala. A Deus falou, olha, esse aqui serve para mim. Vou meditar nisso, anotar os versículos para olhar depois. É algo importante. Deus nunca morre. Isso quer dizer que Deus não fica velho. Deus não se cansa. Deus não para. Deus é constante. Ele está no controle de tudo. A voz de Deus, quando nós ouvimos alguma coisa de Deus, essa voz tem que nos levar para cima. A voz que nos leva para baixo não procede de Deus. Porque se Deus está para cima, tudo que Ele fala, Ele pode nos corrigir, pode nos orientar. A gente pode sair triste da igreja. Chateado da igreja, mas aquilo que nos chateou nos faz pensar e vai nos dar orientações de como ir para cima e não ir para baixo.
E eu quero concluir aqui com você no versículo de número 10. Deus falou para Ezequiel profetizar. Quando chegou no versículo número 10, ele disse assim: profetizei como ele me ordenara. E o Espírito entrou neles e viveram e se puseram em pé, um exército sobremodo numeroso. Profetizou, declarou palavra. Aquele vale estava cheio de ossos secos, estava destruído, não tinha vida ali. Foi profetizado. O Espírito Santo, o Espírito entrou nele, passou a ter vida. E se colocar em pé. Irmão, se você ler o texto, a palavra de Deus fala que os ossos começaram a andar sozinhos. Para encontrar o seu par. Você imaginou um pé andando assim? Cadê você, perna? O braço, o dedo procurando... Pensou nisso? É uma situação. Puseram-se em pé, com vida. E era numeroso, o problema era grande. E o que mais me intriga, o que mais me deixa assim, é a conclusão dos fatos. Ele profetizou que era para ter vida naqueles ossos. Que era para as coisas acontecerem. Eu pergunto para você o seguinte. Você acha que o ouvido daqueles ossos sequíssimos... ouviu a palavra do profeta? Ele estava seco. Deus ouviu a oração do profeta. Deus ouviu a oração do profeta. Então o que eu tiro de conclusão? Que de repente você está orando para o teu filho, para alguém, e você fala assim: essa pessoa não está me dando ouvido. Ei! Os ossos levantou a mão assim. Ele não perguntou: quem quer aceitar Deus aqui? Quem quer aceitar Jesus aqui? Os ossos não... estavam sequíssimos. O que Deus, o que nós precisamos fazer é que Deus venha ouvir a nossa oração. Se Deus ouviu a nossa oração, o que estava seco, sequíssimo, passa a ter vida. Então aquilo que você tem, às vezes não te dá ouvido. O teu problema, ai Senhor, estou com um problema assim. Às vezes o problema não é pessoa. Às vezes o problema é um carro, por exemplo. Eu não encontro problema nesse carro. Como que você vai orar pelo carro? O carro não vai levantar a mão, eu aceito, é comigo. Não, Deus ouvindo a oração vai fazer com que o problema seja resolvido, seja mostrado o problema. Deus vai entrar com a solução, e é isso que Deus está ensinando aqui. Então nós precisamos ser perseverantes, não importa o problema que está acontecendo. Sabe, uma vez um homem chegou diante de Jesus e falou assim: olha, eu estou com meu filho doente lá em casa. Mas eu não, o senhor não precisa nem ir lá não. Se o senhor liberar uma palavra daqui, eu sei que ele vai ser curado lá. Porque eu também sou comandante aqui do exército. E quando eu falo vai, ele vai. Quando eu falo vem, ele vem. E se o senhor falar, ele vai ser curado lá. Jesus, para fazer a obra dele, não precisou ir lá. E não. Mas a fé daquele homem acreditar naquilo que podia acontecer fez a diferença. Sabe o que às vezes está faltando para mim e para você? Ler a palavra, para ter fé e acreditar naquilo que está sendo ministrado. Deus quer que a gente libere palavras. Profetize. Libere palavra. E nessa noite eu quero que você lembre daquilo que é conhecido por você como vale de ossos secos. Porque todos nós temos um problema para resolver, meu irmão. Os problemas sempre vão existir na nossa vida. Sabe por quê? Para que nós venhamos ser sempre dependentes de Deus. Deus não tem problema. Por quê? Porque Ele é Deus. Se nós temos problema... por isso que Ele é Deus, Ele vai resolver nossos problemas. Mas para isso eu preciso falar com Ele. E às vezes falamos com tantas pessoas, se desabafamos com tantas pessoas e com Deus mesmo, Ele não conhece o nosso problema. Conhece, mas porque Ele é Deus e não porque eu falei. O próprio Senhor Jesus chegava diante das pessoas e perguntava para elas assim: o que você quer que eu faça? Você acha que Jesus não sabia? Sabia, mas era preciso dizer. E que nesta noite, você talvez com a tua boca... ou da sua forma de orar a Deus, você apresenta a Ele o problema. Porque se a palavra foi liberada e trouxe vida naquilo que estava morto, aquilo que você não conseguia resolver, nesta noite a palavra de Deus, eu creio que vai resolver os problemas e vai ajustar as situações que você precisa. Amém? Vamos colocar de pé em nome de Jesus.